o rabo dela lá. Rapaz, tá cuidando do seu não. Cadê o patrão, pô? Calma. Ah, patrão não, cara, é patrão, rapaz. Não é certo não. Sai aí, rapaz. Alô, não tá patrão lá, patrão, não é uma porra dessa não. Vai soltar ele não, rapaz! Cadê a cabeça dela? Calma, gente, calma, gente! Aí tá dentro da cabeça dela! Calma, gente! Olha lá naquele coelho, olha lá atrás! Sai do meio, pô! Sai!